Olá pessoal, eu sou Dan Gomes, músico e poeta, natural da cidade de Umburanas, Bahia, Brasil. A minha primeira inclinação na arte veio pela poesia. Aos 12 anos de idade, eu comecei a escrever. Então isso me deu uma felicidade muito grande, né? Quando eu fiz o meu primeiro poema, que eu mostrei à minha professora, já que ela foi quem me incentivou a escrever poesia, porque ela me colocava para ler uns pequenos versos que vinha nos livros didáticos da gente. Naquele período a gente celebrava muito o Dia do Índio, o Dia da Bandeira, então era muito comum nos livros, naquelas datas, enfim, tinha sempre uns versos contemplando essas datas. E ela me colocava para ler, né? Então eu recitava, na realidade eu subia numa cadeira, recitava para os colegas, eu não tinha vergonha, os meus colegas não queriam, eram todos muito tímidos, e enfim. Mas eu era o mais solto da sala de aula, acabava fazendo recitando aqueles versos, pequenos versos daqueles livros. E isso me deu muito prazer, né? Então eu comecei também a fazer os meus versos, e foi uma coisa assim bastante agradável. A professora ficou muito feliz quando eu mostrei a minha primeira poesia para ela. Daí então tudo começou. Eu vivi em Umburanas até os 17 anos. Umburanas era um povoadozinho da Caatinga mesmo, roça. Hoje não, hoje já é cidade, está mais civilizada. Mas na minha época de criança era realmente só roça, a gente vivia do que a gente plantava, do que a gente colhia. Então, aos 17 anos, eu precisei sair para estudar, né? E fui morar em Senhor do Bonfim, Bahia, Brasil, morar com uma tia minha para estudar. Chegando em Senhor do Bonfim, já trazendo essa coisa da poesia na minha trajetória, né? No meu prazer de artista, de poeta, conheci poetas maravilhosos e aí passei a conviver com esse povo, né? A participar de saraus, e isso foi me dando cada vez mais alegria, e escrevendo mais. E esses saraus também me proporcionou, também junto com esses colegas poetas, naquele período a gente fazia uma coletânea para celebrar uma noite de recital que a gente fez, que foi muito lindo. Mas aí, nessas andanças aí, das noites com poetas, também fui conhecendo outros artistas, né, outros músicos, o pessoal do teatro, que eu também tive uma pequena participação no teatro, mas a música, os músicos realmente me influenciaram muito. Então eu já gostava de cantar, e aí convivendo com aqueles músicos também, fui aflorando esse carinho pela música. Mas a poesia continuava ali sempre do meu lado, né? Mas aí, o que aconteceu? Quando eu conheci esses músicos e comecei a conviver com eles, a participar de shows com esses músicos, aí fui aprender a tocar um violão. Paralelo nesse período que eu estava aprendendo violão com o professor e querido amigo meu, Antônio Lopes, começaram a surgir uns festivais muito próximos aqui de Senhor do Bonfim. E aí eu comecei a compor, né, já tocando violão, né, fazendo algumas notas e tal, mas já compondo. Então eu escrevia as minhas canções naqueles festivais, e as canções eram selecionadas. Então aquilo impulsionou muito mais ainda, me deu uma felicidade muito grande para que realmente eu colocasse o pé na estrada como músico. E foi muito bacana. Então, também comecei naquele período a fazer barzinho, né? Eu já estava com um repertório de música popular brasileira, incluindo também as minhas composições. Comecei a tocar em barzinho, aí definitivamente a música veio para a minha vida, mas a poesia continuava ali do meu lado, um pouco assim mais quietinha, mais tranquila, porque envolvido com a música eu comecei a compor. Lógico que a poesia vinha paralelo a essas composições, eu escrevia as letras das músicas e tal. Mas em 2000, falando para concluir a história da poesia, em 2014 a poesia voltou realmente a tomar um impulso muito grande na minha caminhada,
porque eu comecei a participar de coletâneas de poetas brasileiros, né? Eu comecei a receber e-mails e eu concorria a esses concursos e minha poesia entrava, e aquilo foi me dando também um contentamento, e eu comecei a escrever mais e mais. Então aí a poesia veio mais forte, e como até hoje está, né? Em 2014, eu, nessa trajetória também da música, eu gravei um disco com 12 canções autorais, né? Eu precisava deixar essas canções registradas, porque eram canções já premiadas em festivais, e aquilo me deu assim uma vontade de deixar essas canções em um disco registrado ali como a minha carreira, a minha trajetória como músico. Foi um trabalho totalmente independente. Então, em 2014, eu gravei esse disco. E agora, voltando mais forte na poesia, principalmente nesse período da pandemia, que eu fiquei muito em casa, compondo e escrevendo, eu já nessa caminhada já de muitas coletâneas, eu acho que eu tenho participação em umas 16, 18 antologias de poetas brasileiros. Aí eu pensei, não, agora está na hora de fazer um livro, e eu selecionei 70 poesias e fiz o livro A Outra Face de Mim. Esse livro foi feito pela editora Verli Delas, no Rio de Janeiro, e tem o prefácio escrito pela querida e amiga poeta e professora Ana Luzia Almeida, que é graduada em letras e professora de literatura. Ela fez o prefácio do livro. A correção foi feita pelo Fábio Chivas, um queridíssimo amigo que mora em Salvador. Então esse livro tem me proporcionado muita alegria, né? A receptividade foi muito boa e eu estou muito feliz com ele. Eu vou ler um poema deste livro para deixar registrado um pouco da minha poesia também aqui para vocês. Eu suspiro aliviado, meus gestos laboriosos buscam os lábios teus, horas anunciadas de caprichos. Bebo das tuas conversas, e elas me são sombrias, século de satisfação. Giro um canto do vento ao céu infinito, e os meus olhos fixos nos longos cachos dos teus cabelos. Visgo que de ti é tão belo, e enche a minha boca de inúmeras mansas palavras. Elas sufocam-me e arranham a garganta. Arde ao meu maior desejo o teu pejo, reverberou-me de audácia e ativou as tuas lembranças. E elas invadem o meu encanto e tomam assento nas margens generosas do amor que em mim adormece. Amores do livro A Outra Face de Mim. Então, na música eu vou cantar uma canção autoral chamada Delírios. Bebo água de lua cheia, regando as flores da sala, ouvindo a nossa canção, com o odor da tua saudade grudada, adornada em mim. Nunca hei de me iludir da minha mais alta razão, de saber que o teu silêncio não cabe na minha respiração. Sigo tão calmo pensando em ti, varrendo a rua com lírios, meus lábios ressaqueados, apacentando os teus beijos, delírios amarrotados em mim.
sua insanidade, todo inteiro sou seu, você só me vem por metade. Sigo tão calmo, penso de ti, varrendo a rua com lírios, meus lábios ressaqueados, apacentando os teus beijos, delírios amarrotados em mim. Nunca hei de me iludir da minha mais alta razão, de saber que o teu silêncio não cabe na minha respiração. É isso, pessoal. Muito obrigado. Um grande abraço a todos.